Bom dia! Vamos a mais um trecho do livro O Evangelho de Chico Xavier, de Carlos Barcelli, este livro aqui. Vamos ler hoje o item 4. Nunca atravessei um dia sem luta. Quando as coisas corriam muito bem para mim, eu podia esperar. No final da tarde ou da noite, aparecia o problema. Mas eu nunca pude me dar ao luxo de ficar choramingando. Emmanuel dizia: Chico, o médio que tem que deixar o problema de lado, médio que não aprende a esquecer e seguir adiante, que não remove de dentro de si mesmo os obstáculos, compromete o trabalho. Então, eu tinha que sofrer calado, não dando mais que 2 ou 3 minutos de atenção ao aborrecimento. Que ensinamento, né, meus irmãos? Porque muitas das vezes a gente fica ali remoendo uma dificuldade. Porque dificuldade todos nós teremos. Afinal, estamos num planeta de provas e expiações. Agora, o que não podemos é se dar ao luxo de ficar só remoendo em cima daquilo. Porque quanto mais a gente pensa naquilo, mais a gente vive aquilo. A gente está revivendo, né? Então, a melhor maneira que tem é a gente se envolver no trabalho, principalmente no trabalho do bem, né? Porque quando a gente está ali com aquela atenção focada, com a atenção plena numa outra coisa, né, que não seja os nossos problemas, isso facilita muito para nós. Então, vamos viver cada momento de uma vez, sabendo que tudo passa. E por mais difícil que seja a dificuldade, ela também passará. Que tenhamos todos um excelente dia.